Então, o que acontece? Com essa nova lei sancionada pela Dilma, você tem a possibilidade de ser retirado o fator previdenciário pela somatória, como foi dito na reportagem, de 95 pontos para os homens e 85 pontos para as mulheres. 95 pontos, 35 anos de contribuição para o homem e depois a idade, que seria de 60 anos, a partir de 60 anos, e 30 anos de contribuição para a mulher. Então, se tiver... Ou seja, é uma conta simples, para a gente entender, é uma conta simples. Então, vamos supor, eu tenho o tempo de contribuição de 35 anos, que é obrigatório. Obrigatório. Perfeito. Eu tenho 50 anos de idade. Isso. Aí você não faz, você está com 85 anos, portanto. Você não tem, você como homem não pode, só com 95 pontos. Que você... Agora, se fosse a mulher... No caso, poderia. Não poderia. Então, com 30 anos de contribuição a mulher. Ou seja, se eu tiver com 60 anos e eu contribuí durante 35... Perfeito. Exatamente, perfeito. A partir dos 60. Agora, o que estava acontecendo? Na aposentadoria por tempo de contribuição, você só precisava dos 35 anos de contribuição. Você não tem uma idade mínima. Uhum. Se você tem 35 anos de contribuição, você já pode se aposentar. Então, o que, que essa medida faz, na verdade? Ela faz com que você calcule, você pense numa forma de adiar a sua aposentadoria para quando você tiver os 95 pontos para o homem ou 85 pontos para a mulher. Então você se aposentará sem o fator previdenciário incidindo, ou seja, o valor da sua aposentadoria vai ser maior.